as purifica e me livra de temor. Cristo, com a mão ferida, proteção me pode dar. Quando vejo desta vida Aleluia! Igreja querida, por gentileza, ponha-se de pé, Pastor Gerson Monteiro. Suba, por gentileza, com a espada preparadinha, bonitinha, em punho ali. Glória a Deus. Grande amigo meu e de muitos. Aleluia! Aleluia! Sua Bíblia está aí, levante ela, acene ela. Aleluia, que maravilha, que linda visão. Amém. E fiquemos com Deus.